Olha, mulher, a velocidade da água. Ah, derrubou o coqueiro. Derrubou o coqueiro, oh, meu Jesus, olha. Levou o coqueirinho, meu Deus. Olha a força dessa água. Olha a força da natureza, meu povo. Olha, pelo amor de Deus. Olha, já tá aqui no pé da casa. Hoje... A gente chegou aqui no local onde ficava uma das casas. Onde ficava uma das casas que desabaram nesse temporal aí de sábado aqui na comunidade do Bananal, em Uruburetama. Essa casa, como a gente dá pra ver, perdeu tudo. Ela fica numa área bem remota aqui da comunidade, já no que os moradores chamam de pé da serra. E onde nós estamos era uma sala grande aqui, bem aqui ao lado, né? Aqui era onde dormia, tá até os colchão ainda no chão, ó. O colchão tá no chão, enterrado no barro. Esse verde aqui é um colchão, né? É um colchão, né? E ali era o quarto e um banheiro. Ainda ficou em pé, mas o resto caiu tudo. Ali era a cozinha, né? Era a casinha onde eu morava. Ela é tudo aí. É que manda raiz. Agora de novo, pouco tempo isso aqui. Aí caiu, tá caindo, tá de novo. De raiz. Essa parte de tijolo aqui de baixo que a gente tá vendo, foram vocês que já fizeram pra conter essa questão das chuvas aí, né? Mas não deu jeito ainda não, porque começou a carrar por baixo a água, sabe? Com licença. Vê que ela já tá indo no rumo da luz, da frente.